Bom dia a todos. Bom, o objetivo hoje é relatar a vocês um pouco o que vai ser a reunião da Comissão de Cooperação Econômica e Comercial entre Brasil e Estados Unidos. O Brasil tem um acordo com os Estados Unidos de cooperação econômica, não é um acordo de livre comércio, não é um acordo comercial que tem preferências tarifárias, ele é um acordo que estabelece mecanismos de diálogo com o governo americano no setor econômico comercial. Então, pelo lado norte-americano, quem preside essa comissão é o USTR, pelo lado brasileiro, Ministério de Relações Exteriores e Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Essas reuniões são realizadas uma vez por ano e elas tradicionalmente fazem uma revisão global da agenda comercial dos dois países, tanto na parte de eventuais irritantes comerciais, dificuldades, barreiras que possam tentar remover, quanto na identificação de novas oportunidades e novas atividades conjuntas que os dois países possam desenvolver nessa área. Esse ano, a reunião vai se realizar pela primeira vez no nível ministerial. Então, nós estamos tendo hoje, em Washington, a sessão técnica, e amanhã de manhã teremos uma sessão em nível de ministros. Pelo lado norte-americano vai estar o USTR Michael Froman, e pelo lado brasileiro, os ministros Mauro Vieira e Armando Monteiro. A agenda na parte técnica que acontece hoje, ela é obviamente mais extensa, e ela contempla uma série de pontos bastante específicos, né? Bom, por exemplo, o SGP norte-americano. O Brasil fez determinados pedidos de inclusão de produtos no SGP. Esses produtos, como é que está o tratamento desses produtos? Eles vão avançar, não vão avançar? Como é que está o andamento do processo de autorização para que a carne brasileira seja exportada para os Estados Unidos? Do lado americano, eles têm dúvidas, por exemplo, sobre o IPI aplicado a bebidas. Então, são temas muito pontuais da agenda bilateral que são tratados com o objetivo, seja de esclarecer, seja de pedir que o outro lado desenvolva alguma ação nessa direção. Também faz parte da agenda técnica áreas de cooperação multilateral, por exemplo, na OMC. Então, é uma oportunidade para os dois países trocarem suas impressões sobre quais foram sobre a implementação dos resultados da Conferência Ministerial de Nairobi, que aconteceu em dezembro, como que a OMC vai agora desenvolver os seus trabalhos agora no caminho para a próxima reunião ministerial daqui a 2 anos. E também são discutidas nessa reunião temas de políticas dos dois países. Por exemplo, o Brasil vai apresentar algumas perguntas sobre a implementação da lei agrícola norte-americana, que estabelece determinados programas de subsídio, assim por diante. No caso da agenda ministerial, o diálogo vai se concentrar basicamente em 3 ou 4 grandes temas. O principal que deve ocupar boa parte da discussão é uma discussão sobre as agendas comerciais dos Estados Unidos e do Brasil. Então, os Estados Unidos vão falar um pouco sobre as suas negociações do TPP, a sua negociação do TTIP com a União Europeia, vão falar um pouco da implementação dos seus acordos aqui na região, né, com o México, Chile, NAFTA e outros acordos, e algumas negociações setoriais que eles têm participado, como é o caso do acordo da negociação sobre serviços, da negociação sobre bens ambientais. No caso do Brasil, também nós vamos falar sobre as negociações nas quais nós, em conjunto com o Mercosul, estamos engajados. A negociação com a União Europeia, as negociações ainda, eventualmente, por iniciar com o Canadá e com a EFTA, a entrada em vigor do acordo com a África do Sul e o início de novas tratativas com os países da União Sul-Africana e com a Índia. Então, em termos do Mercosul, né, como é que está a implementação do Mercosul. Então, essa é uma agenda mais global, de agendas comerciais de lado a lado, que vai ser tratada, e também, eventualmente, que espaço há ou que oportunidades há para aprofundar o relacionamento comercial dos dois países.
Vai se tratar no nível dos ministros também sobre a implementação dos resultados, outra vez, de Nairobi, as perspectivas para a OMC. E, finalmente, deve ser tratada a questão da situação global no mercado de aço. Como vocês sabem, existe hoje uma preocupação global com o excesso de capacidade produtiva no setor de aço. Esse é um assunto que interessa tanto ao Brasil quanto aos Estados Unidos, que são, nos dois casos são produtores importantes de aço, e também é um assunto relevante no nível bilateral, já que os Estados Unidos iniciaram uma série de investigações antidumping, antissubsídios no setor de aço que tem afetado o Brasil. Então, entendo que essa discussão entre os ministros vai ser um pouco para fazer uma avaliação da situação global do mercado de aço e discutir o que se poderia fazer a médio prazo para reduzir esse excesso de capacidade existente hoje em nível global. Essas são as informações básicas. Estamos abertos para suas perguntas. Ah, tá bom, desculpe. Em relação à parceria Transpacífico, no ano passado, o governo brasileiro falou que o país se isolaria ainda mais, né, na cadeia global de comércio, e os produtos poderiam ficar menos competitivos, já que o Brasil não faz parte desse acordo. Em que medida isso vai ser tratado? O que o senhor pensa sobre isso? Esse assunto vai ser tratado tanto na reunião técnica quanto na reunião de ministros. Na reunião técnica, sobretudo, nós vamos fazer várias perguntas para entender melhor qual o conteúdo do TPP. Claro que ele já é hoje um texto público, mas às vezes é preciso entender o texto. Então, nós vamos fazer em algumas áreas algumas perguntas para os Estados Unidos, algumas perguntas sobre as perspectivas de implementação. Por que isso é importante? Quando a gente fala no TPP de redução tarifária, é mais ou menos fácil. Se você tiver lá as listas, você consegue avaliar. É um trabalho que a gente está fazendo de avaliação. Em linhas gerais, a nossa expectativa é que em produtos industriais isso não faça tanta diferença, a não ser em certos setores muito específicos onde há picos tarifários nos mercados principais. Então, no caso dos Estados Unidos, por exemplo, você tem têxteis que têm tarifas elevadas nos Estados Unidos, e, obviamente, na medida em que eles fazem concessões nesses produtos para outros países do TPP, a indústria brasileira terá mais dificuldade para competir nos Estados Unidos. Mas, de maneira geral, as tarifas nos Estados Unidos para produtos industriais são baixas, no Japão são baixas, em vários países aí, os mais importantes, as tarifas são baixas. Na parte agrícola, há alguns casos em que potencialmente haveria perdas. Por exemplo, anunciou-se que o Japão abriria para uma determinada quantidade o seu mercado, por exemplo, para carnes, reduziria tarifas. Obviamente, isso beneficiará a Austrália, que é um competidor direto do Brasil nesses produtos naquela região. Então, é um impacto que, de maneira global, provavelmente, a gente não completou essa avaliação, não será muito elevado, mas que pontualmente, em determinados setores, poderá ser importante. Agora, tem outras áreas, como na área regulatória, que o TPP é muito vago. Ele diz apenas, muito vago. Por exemplo, ele diz apenas na área de medidas sanitárias ou de medidas de regulamentos técnicos. Ele cria lá uns comitês para discutir essas questões, mas ele em si, o tratado em si, não tem um conteúdo muito claro. Então, é uma oportunidade para a gente perguntar aos americanos qual é a expectativa deles nessa área, se eles esperam caminhar mais aceleradamente na direção de harmonização de exigências nessas questões, como nós já estamos fazendo, por exemplo, bilateralmente em alguns setores, né? O MDIC tem aí um programa com o Departamento de Comércio nos Estados Unidos para avançar nessa área de convergência regulatória e, no caso, no setor de cerâmicas, esse processo já está bastante avançado. Então, será uma oportunidade também para saber o que se pode esperar do TPP nesse sentido. Ok. E a outra pergunta é em relação ao acordo de cooperação econômica mesmo, que na época da assinatura se falou em explorar maior cooperação em direitos de propriedade intelectual e também trabalhar em iniciativas comuns voltadas a pequenas e médias empresas. Eu queria saber no quanto isso já evoluiu e de que maneira isso vai ser tratado também na reunião. Na parte de propriedade intelectual, é um tema permanente dessa discussão, né? No caso, nessa reunião específica, nós temos poucos temas específicos dessa área.
mas parte da agenda técnica é um pouco tomar conhecimento do que já tem avançado alguns temas no diálogo do MDIC com o Departamento de Comércio, né, onde aí sim existe aí aquele esquema do INPI de fazer uma cooperação específica para acelerar o exame e a concessão de patentes na área de óleo e gás. Então, a reunião um pouco vai tomar conhecimento de que em que pé anda essa cooperação que foi anunciada aí no diálogo entre o MDIC e o Departamento de Comércio. Existem algumas iniciativas conjuntas que está se tentando desenvolver na área, por exemplo, do etanol, ou cooperação em terceiros mercados. Na área específica de pequenas e médias empresas, que foi o que você perguntou, também não existe ainda nenhuma iniciativa específica em curso. Certo. Muito bem. Eu queria aproveitar para perguntar também a questão da OMC. O Brasil se tornou hoje o 72º país a aderir ao acordo. E que impactos... De facilitação de comércio. Acordo de facilitação, isso. Sim. Isso. E que impactos isso pode trazer para a relação entre isso, dois países? Essa é uma boa notícia que nós estaremos dando lá na reunião, já que, assim como o Brasil, os Estados Unidos também têm se empenhado bastante pela implementação desse acordo e pela sua entrada em vigor. Então, é uma notícia positiva que será dada na reunião e que estimulará o aprofundamento das cooperações específicas que estão sendo gestadas com os Estados Unidos, né, na área de portal único, né, na comunicação entre os sistemas, na área de operador econômico autorizado, que também é um programa que a Receita está desenvolvendo, que a ideia é que no futuro isso seja conectado com o programa respectivo que os Estados Unidos desenvolvem. Então, sim uma boa notícia no contexto também da cooperação desse acordo. Okay? Nada.